בית המקדש, כולם בבקשה להגיד אחריי, טוב? לבקש בית המקדש. כולם, אגור איזה צבא פיצי, ישראל זה קונסטרוידו, בית המקדש, אגור נס מומנט. כולם ביחד. יהי! יהי! חזון! חזון! לא שומע אתכם. חזון! יהי! יהי! Alunos, e ele tem uma vida repleta de alegrias, felicidade, conteúdo, essência, muito dinheiro no bolso, o que mais você quer? Saúde, uma vida longa e tudo mais que ele quiser. Amém! Um presente e um agradecimento. Obrigado. Hoje realmente é um dia muito especial, não só para você, mas para todo o povo de Israel.